Sempre que faziam perguntas, o que seria a menina dos olhos para Itaparacanga? Todas as respostas se concentravam na restauração da Igreja São José. E tem aquele sentimento justamente de identidade. A Igreja São José, para a comunidade de Itaparacanga, é identidade. Então, restaurar essa igreja aqui, que é bastante histórica, é restaurar de fato a identidade da comunidade, não só para os católicos, né? Então, restaurar uma igreja como esta de São José, ali em Itapoiuacanga, é sim restaurar um patrimônio histórico, cultural, religioso, mas é também trazer à luz um espírito, o espírito daquela gente que sempre encontrou na igreja de São José uma referência para viver a sua fé. A Anglo-American, em parceria com o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, vai restaurar a Igreja Matriz de São José em Itapaiuacanga, distrito de Alvorada de Minas. Com gestão do Instituto Flávio Gutierrez e acompanhamento do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, a gente vai investir 4 milhões de reais nos trabalhos de recuperação desse patrimônio que tem 236 anos de história. Construída em 1785 e tombada em 1972, a igreja ostenta lindas pinturas de Manuel Antônio e traz muitas memórias da comunidade. E atuar para as comunidades, pelas comunidades e principalmente com as comunidades faz parte do nosso DNA, faz parte do nosso propósito e a nossa meta dentro do nosso propósito de reimaginar a mineração para melhorar a vida das pessoas. Nós tínhamos a certeza que era necessário realizar um investimento e salvar um patrimônio que tem um grande valor. E todos concordávamos naquele momento que era importante investirmos na Igreja Matriz de São José de Itapuacanga. Por quê? É uma igreja secular, uma igreja que guarda uma história única e uma igreja que faz parte da memória e da identidade da população de Itapuacanga. Eu quero agradecer a Anglo por estar realizando esse sonho que é da população de Itapuacanga e de todo o município. Sonho e tenho fé em São José que no retorno dele que nós possamos ver essa igreja como sempre foi, como diz, lotada. Cuidando desse patrimônio artístico e cultural, mantemos viva a história, a tradição e a religiosidade de Itapaiuacanga. Uma forma de retribuir toda a confiança que a comunidade tem pela gente. Anglo-American. Mineração e pessoas que fazem a diferença.